Todo mundo reage à notícia de forma diferente. Eles estão sempre com fome, muito emocionais, muito sensíveis e, às vezes, elas são de outro planeta. Confira o novo vídeo do Uhul sobre tipo de pessoas grávidas. A resposta para essa equação é a duração da minha gravidez. Olá, turma! Ups. Ah, o marcador! Eu não posso pegá-lo! Minha barriga está tão pesada! Professora, não é hora de você sair de licença maternidade? Você está livre! Obrigada, diretor! Liberdade! Eu não preciso mais trabalhar! Enganei todo mundo! E o marcador? Essa barriga é tão pesada! Ah, tanto faz! Ele pode ficar no chão. Ah, eu me sinto mal! Yay, férias! Enjoo matinal! Ah, o bebê está chutando! Professora? Estou de férias! Olá, doutora! Tudo bem. Vamos ver se você está tendo um menino ou uma menina. Mas como isso pode ser? A máquina de ultrassom está quebrada? Não, doutora. Esse é meu marido. Tal pai, tal filho. Oi! Mulheres grávidas precisam manter a si mesmas e seus bebês em forma. Um pouco de ginástica não faz mal. O quê? Mãe! Não! Pare de me massagear! Querido, as contrações estão começando! Vai chamar a médica! Estou a caminho! Doutora, rápido! Minha esposa está em trabalho de parto! Dinheiro em primeiro lugar! Vamos lá! Querida, estamos aqui! Está tudo bem! Eu só comi asinhas demais! Você ainda tem que pagar pelos meus serviços! O que tem pro almoço? Querido! Contrações! Chame a médica! Rápido! Ok, estou a caminho! Doutora! Minha esposa está em trabalho de parto de novo! Pague primeiro! Agora vamos lá! Onde está o bebê? Você está empurrando? Vamos checar seu pulso! Vai embora! Minha barriga estava roncando de fome! Querida, eu me sinto muito mal. Deve ser minhas contrações. Sério? Você tem certeza? Doutora, acorda. Há um trabalho pra você. O quê? Já? Ok. Querido, adivinha? Vamos ter um bebê. Nós vamos ser pais. Você não está feliz? Sim. Isso acontece todos os dias. Goldie não parou de comemorar nos últimos 8 meses. Você se lembra do último lance daquele jogo? Foi uma loucura. Sim, foi um bom jogo. Eu me pergunto se isso seria bom para o bebê. Uau, olha! É o astro de basquete Joey Basket. Quem? Joey Basket! Podemos ter seu autógrafo? Ok! Muito obrigada! Você pode assinar essa bola também? Oh! Seu próximo maior fã está aqui!
Muito obrigada! Que sonho lindo! Mas o alarme arruinou tudo! É isso mesmo! Não mexa com mulheres grávidas! Tome isso! A ameaça foi neutralizada! Molly, continue dormindo, querido! Eu lidei com isso! Entrega de pizza! O quê? Eu não pedi uma pizza! Ah, sim! Pizza! Pare! Me dê a pizza! Vem aqui, minha preciosa! Os espíritos me dirão tudo! Garoto! Eu vejo um menino! Querida, o que está acontecendo aqui? Olá, querido! Ufa! Doutora, é você! Parabéns, é um menino! Ah, é um menino! A ciência é tão incrível! Definitivamente! Opa! Minha vela! Molly, onde está meu almoço? Querida, eu tenho algo melhor pra você! Eu vou ser pai? Yay! Vamos, eu tenho outra surpresa pra você! Eu já preparei o berçário! Não é fofo? Querido! Ah, aí está você! Oh, olha para essas bochechas! Estou tão confortável aqui, mamãe! É crucial para o bebê estar em um ambiente calmo! O que está acontecendo? Nossos vizinhos são tão barulhentos! Ei! Abaixe isso! Não se preocupe, querido! Eu te protejo! Eu tenho uma ideia! Isso! Toma isso, vizinhos! Quem está mais alto agora? Eu sou uma mãe do rock! O que é isso? Um dilúvio? Ah, não! Esqueci de desligar a torneira! Vamos inundar nossos vizinhos! Rápido! De onde vem isso? Então foi você que fez uma poça tão grande? Mulheres grávidas são tão emocionais! Esse desenho animado é tão triste! Querido, quer assistir o Rei Leão comigo? Claro, querida! O que devo comer? A geladeira está vazia! Querido, o que é isso? Então foi você que comeu tudo? Tudo bem! Eu não preciso de um saco, obrigado! Agora eu vou comer! Eu tenho tanta comida! Quê? Onde está tudo? Estou farejando! Delicioso! Silêncio, pequeno! Eu vou alimentá-lo! O que é isso? Um teste de gravidez? Duas tiras? Ah, sim! Estou grávida! Eu estou grávida! Yay! Ninguém pode me ouvir! Atenção, pessoal! Eu estou grávida! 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 Estou grávida, olha!
sou a grávida. Esse é o meu teste, Gold. Eu vou ser papai. O quê? Te peguei. Já chega. Você está em apuros agora. Querida, vamos almoçar. O quê? Não. Devolva isso. Aqui está sua salada. O bebê precisa de comida saudável. Você esqueceu? Obrigada. Isso é tão bom. Tire as mãos. Isso é pro bebê. Gostou das nossas histórias de gravidez? Então comente abaixo e nos diga qual mulher grávida você pensou que foi mais engraçado. E galera, inscrevam-se no nosso canal, curtam esse vídeo e cliquem no sino. Não percam nenhum vídeo hilário do Uhul!